Boa noite. Boa noite. Uma salva de palmas para a Geni. Boa noite. Boa noite a todos vocês. Para ti também, claro. Está tudo bom demais? Bom demais, não? Com você aqui está bom demais. Então vamos fazer aqui o sorteio. Pode agarrar na coisa, se quiseres. Fica à vontade. Contigo tinha que ser assim. Olha, mais uma vez vamos ter aqui um sorteio de um presunto que nós fomos fazendo rifas e a semana passada começamos e já as vendemos outra vez. E para que não falhe mais uma vez, nós vamos ter aqui, deixa ver se eu agora dou outra vez, foi sem ti. Temos aqui 50 números. Está ao contrário. Está nada. Ah, agora já está bem. A sério? Temos aqui 50 números e vamos cortar, eu e a Raquel vamos cortar os números. A Clara vai depois sortear e vai tirar o número, para que não haja qualquer dúvida. O Lajinha vai estar aqui a apoiar. O que é? Não está cá o teu nome que não compraste nenhum. Vá. Segura aí na coisa. Desculpa lá, mas eu só recebo no final do espetáculo. Está bem, mas podias ter feito crédito, não é? Ah, pois. A gente faz assim, espera aí. Estás a filmar? Está a ser tudo filmado. Tens... A gente outra vez tinha uma mesa de apoio, agora não tem nada. Filma o presunto, é? Vira aí as costas do Lajinha. Como é que a gente vai fazer isto? Espera aí. A gente depois vai contar, é? Ó, Jenny, está aqui uma mesa. Espera aí que eu vou lá buscar. Ok, não é isso. Eu espero que este presunto saia alguém que esteja aqui presente. Presente! Sim, sabes que tenho honrado mirando-te. Tenho que bailar contigo. Chamando-me, mostra-me o caminho que eu vou. Tu és imã, eu sou metal. Me voa correndo pano. Eu só vou pensar, eu pulso. Já me está gostando, mas pelo normal. Todos os sentidos eu pedi mais. E tu a tirar o abuso. Como é que é? Despacito, quero tirar do ouro despacito. Olha, ela já dança, né? Pessoal, vem lá as mãozinhas acima. Despacito, quero tirar do ouro despacito. Esse parejo foi o labirinto, vem fazer do meu comando. Não. É quê? O presunto é alentejano. Alentejano? Eu acho que é alemão. Olha, a gente agora cortar. Eu acho que é alemão. E vamos exatamente meter aqui 50 números e para que não haja dúvidas, vamos contar para que vejam que estão mesmo os 50 números aqui. Por isso, Raquel, conta. Vá. Ein, zwei. Anda lá. Drei. Vier. Quatro. 8, 9, 10, 15, 15, 15, 15, 16, 27, 28, 48, está mal. Faltam dois. Não faltou nada. Foram mal. Eu disse que três pessoas a contar que tinha dado este. Se calhar contaram mal, será? Não.
falar se o bilhete nem topa nenhum buraco. Olha, eu acho que vocês tiraram o meu, que é para ver se eu não ganho isto. Vamos cancelar este concurso. Sabes o que é que pode ter acontecido? Podem ter cortado... Podem estar dois números juntos. Mas ninguém sai daqui enquanto isto não se resolver. Foi em Futralho 5. Opa, eu conto meio alemão, que é uma coisa parva. No outro dia a minha patroa dizia-me 40 e eu percebia 50. 50. Já está? Exatamente. É, uma salva de palmas para todos. Eu estava a fazer confusão com o FU. Dos 50. E com o FIER. E aquilo, as contas não batiam certas, tu vês assim? Claro, contigo aqui, o que é que bate certo? Agora ela vai tirar o número. Que é? A mais pequenina. Não, o nome. É Clara. Clara. Oh, Clara, tu vai lá se tiras para uma das pessoas que aqui está. Exatamente. Olha para mim. Olha bem para mim. Não é que as outras não mereçam, mas para mim. Eu estou farto de dizer isto, eu estou farto de dizer que isto está tudo viciado. Vocês não acreditam? Não está nada. Tira o número. Atenção. Pá, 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 pá. Quem será? Espera aí, fecha-se tudo. Agora ela tem que vir aqui, né? Isto é alta segurança. Diz o número só. Número 9. Número 9. Mostra lá. Armando ou Armandio? Deve ser Helder. Helder Armando ou Armandio? Número porra, aqui, mas isso é algum alemão que vocês venderam Elder, isso? Helder. Acho que é um Helder. Pela, ah, não, espera aí, deixa é eu ver. É o número 9. Estou a ver Ricardo. Ricardo Lajinha. Não há dúvida, é o número 9. Não, é o número 9, mas eu acho que é Helder. Por isso, Helder, não estou. Está algum Helder? É o número 9. Helder há muitos. Helder Andrade. Andrade? Helder Andrade? Deixa eu ver aqui, uma pessoa que percebe português. Helder Andrade, acho eu. Toma. Helder Andrade? Não. Quem é? Não era para dizer. A sério? É quem? Olha, é o número 9. Opa, vocês contem-me lá essa história. Número 9, o presunto. O presunto. Tu disseste que era o ex? Não. Então se é o ex, tira o número para outra pessoa. É o 9, não há dúvidas. Muito obrigada. Muito obrigada. E... Opa, oh, Jenny, eu quero-te pedir desculpa porque estou a destabilizar isto um bocadinho, está bem? Destabilizaste tanto que a gente até contou 48, já pode ver. E olha, mas não há dúvida, está aqui, por isso pode ser que ele me ofereça a mim de novo, quem sabe? Pois? A gente vai e depois nessa altura tu convidas-me. Claro, para comer o presunto. Não, obrigada. E está entregue mais uma vez um presunto aqui nesta casa. Tá bem? Olha, Jenny, estás de parabéns mais uma vez por apoiares a cultura portuguesa, por teres aqui este centro maravilhoso. Está aqui provado aqui nesta noite que basta ter vontade para se conseguir fazer coisas bonitas, simples, mas bonitas. É isso. Uma salva de palmas para a nossa Jenny. Obrigada. Obrigada. Obrigada, chegou. Obrigada por todos que ainda acreditam nisto, mesmo não se podendo dançar. Estamos cá, estamos bem e é o que interessa. Estamos em família. E comer, claro, e beber e confraternizar e esperar que venham dias melhores para que a gente possa mesmo estar aqui todos juntos. Olha, ali na minha mesa está uma senhora que já foi umas 40 vezes à casa de banho, sabes porquê? Porque ela sai dali e vai até ao fundo, vai assim tipo a dançar. Não, sabes porquê? Ela faz isso de propósito, porque enquanto vai, ela vai... A dançar. Exato. Ela muito bem. Exatamente, é isso mesmo. Pronto, é isso que eu vou fazer também. Olha, obrigada. Não é, Natália? Conhece essa pessoa? Olha, mas só uma pergunta, tu não precisas de bailarinas para esta noite? Preciso, olha, já tenho três. Porque se tu quiseres bailarinas, a gente não se importa. A gente fica. Ah? Obrigada a todos. Salve de palmas para todos. Tchau, boa viagem. Olha, também queria pedir uma salvinha de palmas. Eu sei que vocês
todos vieram até aqui, mas em especial para estes casais que vêm de Lausanne para estar aqui um bocadinho connosco.